Aleluia. 20, capítulo 1, versículo 29. Amém? Ornado dos mancebos é a sua força, é a formosura seus velhos assãs. Os vergões das feridas é a purificação dos maus, como também as pancadas que penetram até os mais íntimos do ventre. Amém? Chamar o pastor Denise para fazer uma oração.